Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Manuela Marinho e hoje tô aqui pra fazer mais um vídeo super legal e divertido. E o vídeo de hoje é 2 formas de você decorar a sua slime clear. Sim, gente, olha essa slime clear, gente, ela tá muito boa. Olha o barulhinho que ela fez. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal se ainda não for inscrito, você vai ser muito bem-vindo e ativando o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo. Bora começar? Gente, ela tá muito boa essa slime. Olha esse clique. Olha, tá muito boa. Agora o Google Pops dela. Olha, tá super clear. Olha. Tá muito boa essa slime, gente. Ai, pra quem não sabe como fazer essa slime e quer fazer, vai estar aqui no meu canal. Então já entra lá e já me segue e assiste o vídeo que eu ensinei a como fazer uma base clear. Super boa que ela fica. Muito boa. Pra brincar. Agora eu vou tentar fazer uma bolha. Uou! Muito boa. Então, gente, agora bora colocar todos os enfeites, tudo que eu vou ensinar pra colocar nessa slime. Eu vou dividir ela em 2. Pessoal, pra me repartir, eu peguei e fiz esse círculo e agora eu vou fazer assim e assim, ó. Ficou em 2 e eu vou colocar nesses 2 potinhos aqui, ó. Cada um em um. E eu vou ver se o tamanho de cada uma tá o mesmo tamanho, né? Pra mim, eu acho que essa daqui tá com mais. Essa, agora nesse outro pote. Vamos ver se ficou mais, ficou menos, ó. Tá do mesmo tanto. E a primeira que eu vou fazer vai ser com glitter verde escuro, eu vou usar. E também o pigmento que é de sua preferência, eu vou usar o pigmento verde. E galera, o pigmento é a maquiagem, aquela maquiagem velha, que é aquela sombra, né? O pigmento é a sombra. Esse aqui é uma sombra, mas eu coloquei nesse potinho pra facilitar um pouco. Agora eu vou colocar na mesa. E vou começar colocando o pigmento. Pigmento verde. O meu é pigmento verde escuro. Olha, vai ficar super linda. Agora eu vou mexer. Ela vai ficar muito bonita. Essa slime clear verde. Olha. Ó, mexer muito bem. Para que pegue a cor em todos os pedaços. Olha esse tom, gente. Vai ficar super linda. Mexer bem. E olha como ficou. Tá ficando muito. Super boa. E super linda a cor dela. Eu amei. Agora eu vou colocar o glitter verde. Acho que já tá bom, não vou colocar muito.
Olha que lindo, galera. Acho que eu vou colocar até mais pra ficar mais bonito ainda. Gente, muito aleatório. Muito linda. Eu amo. Eu tô mexendo pra espalhar, tá, galera? Porque eu achei muito bem. Olha que linda. Olha a cor dela. Super linda. Agora bora pra próxima. Ah, galera, tem que sempre deixar assim, ó, reservado num potinho. Com tampa, tá, galera? Potinho com tampa. Agora, nessa você vai precisar de corante. Eu vou usar o corante rosa. E eu vou usar o corante líquido. Mas pode ser em gel, pode ser também tinta, pigmento, mas eu vou usar o corante. E eu vou usar glitter rosa claro. Aqui com a slime, a mesma slime, muito boa. Vou começar. Gente, o corante é pouco, não pode colocar muito exagerado. Ó. Agora eu vou mexer e vou ver se já tá bom. Porque eu não quero uma cor muito escura. Vai ficar uma cor linda. Ó. Gente, ó, você tem que ir mexendo e você vê se já tá bom ou se você quer colocar mais. Eu vou colocar mais um pouquinho. Mexendo muito bem. Vou colocar mais um pouco. Olha que lindo esse efeito. Olha essa cor. Super linda. Gente, eu não quero ela muito escura, mas eu vou colocar mais um pouquinho, porque eu não quero ela tão clarinha. Eu quero deixar ela mais clarinha porque eu quero deixar ela com o efeito da Clear mesmo. Um pouco do efeito da Clear. Agora vai ficar uma cor linda, cor exata. Mexe bem, tá, galera? Galera, vou tampar corante. E agora, vou colocar o glitter rosa. Olha. Muito bonito.
Olha. Muito bonito. E eu vou colocar mais. Olha isso, galera, fica muito bonito. Olha, muito lindo esse rosa. E eu amei aquele efeito, é muito satisfatório. Só mais um pouquinho. Olha, gente, eu ia apertar, mas olha isso, fica muito mais bonito. Olha quanto glitter. Muito bonito. Muito legal e muito satisfatório, gente. Ficou muito bonita. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixar muito like, já se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E ativa o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo. Tchau, até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado.